Olá, gatonas! Olha eu aqui de novo. Agora nós estamos aqui na Praça da República de São Paulo. Acordamos agora e viemos fazer um tour pelo centro da cidade. Como sempre, eu gosto de levar vocês para conhecer todos os passos que eu faço. Então não poderia também deixar de registrar tudo isso. Mesmo com medo. Estou com medo. Eu estou. Mas não tem policial, eu vou e falo. Eu abro a câmera. Certo? Então beijo. Ou então até breve. Que agora nós vamos uma feirinha de artesanato lá na frente. Mua! Feliz dia das mães! Gatonas, agora nós estamos na Feirinha da República, Feirinha de Artesanato, aqui na Praça da República. Nós íamos fazer o passeio do ônibus, o City Tour da cidade, só que os quatro pontos que eu não conheço, eles não vão poder passar devido a eventos que estão ocorrendo, que é na Liberdade, não, né? Na Liberdade, na Paulista, e mais dois locais que não dá para poder visitar. Não adianta pagar R$40 por pessoa e não ir nesses quatro lugares. E aqui a nossa feirinha, como sempre, como eu digo a vocês, o que eu posso registrar para vocês, eu faço mesmo. Então, esqueci, não sei se eu disse lá na frente, mas feliz dia das mães, da avó. E maridinho, como sempre, auxiliando aqui na filmagem. Então vamos dar uma olhadinha nos artesanatos. Depois nós vamos para um shopping para almoçar e voltar para o hotel, ok? Cada coisa linda, para quem gosta de artesanato mesmo, aqui tem muita coisa bonita. E eles estão também comemorando, né, a semana da consciência negra, né, um mês de eventos, ok? Beijo. Olá, gatonas, estamos aqui mais uma vez, mostrando para vocês mais um pouquinho de São Paulo. Viemos aqui conhecer a Arena Corinthians, o Itaquerão, e estamos aqui do lado do shopping, vizinho ao estádio. Nós vamos aqui almoçar, Shopping Itaquera. Vou mostrar para vocês um pouquinho, aqui na Praça de Alimentação. Pouca gente ainda, nós chegamos um pouquinho cedo. Como sempre. Mas é um shoppingzinho bonitinho. Popular, né? Vamos almoçar para daqui a pouco pegarmos no metrô e voltarmos para República. Praça da República.